Qual o seu nome? Guilherme. Qual a tua idade? 12 anos. 16 anos. Cara, é admirável, né? Garoto de 14, de 12, 16 anos, aqui fazendo um trabalho belíssimo, né? Tocando instrumentos aqui no centro de Arco Verde, aqui na Praça Virgínia Guerra. Quero parabenizar a criatividade dessas crianças e falar para vocês que quando a gente quer, a gente consegue, a gente pode. Parabéns, que Deus abençoe vocês. Vamos para a internet fazer sucesso, ok? Valeu, obrigado, gente, pela atenção.